gosta de notícias ruins. Vem aqui, fica aqui, ó. Pega esse espaço, pega esse espaço, pega esse espaço, se espalhe. Porque a gente vai fazer uma brincadeira. A gente vai tentar aprender um pedacinho de cultura que tem aqui no BTS, tudo bem? A gente pode... Vocês querem, né? Vamos fazer uma votação? Olha, vem aqui. Olha, vem aqui. Espera que ele vai tirar foto. Olha, vem aqui. Tem uma galera pedindo links. Tutorial de links. Vocês querem aprender links? Eu acho que esse links tá mais pesado que o BTS. Ai, gente, eu não sei. A gente faz um... Mas vocês querem aprender bem? Bem, vamos lá, dá um grito, vai. Ah! Ó, faz assim, ó, fica todo mundo perto daqui, a gente vai contar. Quem quer o Wings, levanta a mão, entendeu? Ó, nossa, tem uma galera. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tem umas 20 pessoas. Tem alguém ali que quer aprender o Wings? Ó, 20. Alguém quer aprender uma coreografia, uma coreografia zoada do BTS? Ganhou uma. Vocês têm uma parte que vocês querem aprender melhor? Tipo, você falava que eu aprendi o X-Mart? Não? Desde o começo vocês querem regular o bumbum? Ah, não entendi. Então a gente vai fazer de regular o bumbum. Vai lá. A coreógrafa é o Lucas Ori. Vamos para o Lucas Ori. Chama as wings aqui. Wings. Tchê, tchê, tchê. Vem. Douglas. Douglas Maldonado. Cadê o Lucas? Lucas. Vem, Lucas. Vai ser o Wings. Ele vai ficar na música. Vai ser o Wings. Vamos lá. A gente vai começar junto aqui, ó. Perna lá afastada. Nada tá acontecendo. Ti, faz de costas. Olha lá o Thiago lá. Eu faço os detalhes e ele faz o passo. Pode ser? Aí a gente vai fazer aqui, ó. Perna esquerda vai vir pro meio e a direita na frente. Essa é a perna. Então a gente tá aqui. Ok? Tranquilo? Braço, a gente vai esticar o braço direito pra cima e apontar pra frente. Então a gente tá aqui. Seria. Sem que. Alright? De novo. 5, 6, 7 e 1, 2. Ok? Copinha e Thiago pra vocês verem as pernas que faz aí. Ok? Continuando, a gente fez. 1, 2. O braço ele vai abrir junto com a perna, né? E. A mão na cintura aqui, gente, que eu tô com a mão ocupada. Gente, não sou mico. Livro aqui, ó. Copia lá. Faz de costas, Lu. Ou faz na minha frente aqui, ó. Faz de frente pra mim, que eu vou falar. Faz de frente, frente, frente. Isso, acho que ficou mais fácil. Aí, ó, ele vai fazer os detalhes, eu vou falar e eles fazem o lado certo pra vocês verem, beleza? Então na música eu vou fazer, sei que você vai querer ser. Tá? Todo mundo tem seu nome nisso daqui. Então, 5, 6, 7 e sei que você vai querer ser. Alright? Deu? Deu, gente? Posso avançar? Terminei aqui, ó. Segue lá, a gente vai virar apontando que a gente é a melhor do mundo. A gente vira. Agora vocês estão de costas, peraí, que vai dar um. Copia ele agora. Tá de costas, vão ficar aqui, ó. Braço direito pra cima apontando, ok? Braço direito. Então a gente fez. Sei que você vai querer ser. Uma vai olhar pro lado esquerdo de vocês. Lado esquerdo. E aí o bumbum
vai balançar pro oposto. Então, olhei pro esquerdo, eu vou avançar pro outro lado. E aí, vocês podem fazer uma coisa bem cremosa, bem Helms, leite condensado. Tá? Na música, vai fazer sem que você vai querer ser uma de nós. Alright? Aprenderam? Pegaram? Gente, eu quero gravar depois, eu tô falando sério, pega mesmo. Eu quero ver. Tá bom? Posso continuar? Alright? Vai lá. Uma de nós. Tá de costas lá? Aí ela vai falar wings. A gente apara. Wings. Agora essa parte é complicated. Vai. Continua. Mostra lá. Abriu. Alonga lá, gente. Alonga. Ao contrário. Copia ele. Outro lado. Faz de costas. É lá, ó. Isso, gente, que bonita essa foto. Peguei lá, ó. Vai girar o braço. Gira o braço. Gira o braço. Junta a mãozinha. Entrelaça os dedinhos. Isso. Alright? Então a gente fez uma de nós. Virem. Wings. Marca. Quando damos nossas mãos. Que bonitinho, né? Aí a gente se torna poderosa. O que eu vou fazer? Daqui a mão desce e a cabeça joga pro lado esquerdo de vocês. Pro lado esquerdo, ok? Cabeça, vou chutar falando que vocês são poderosas. E marca. É o outro lado. Gente, copia eles aqui. Copia eles. Alright? Então a gente fez uma de nós. Wings, mar. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas. Agora a gente vai fazer um kick com a perna. Vou marcar, bater e abrir. Isso de costas. Bate costas. Estou aqui. Peraí, estou aqui. Vocês vão bater à direita e virar para o lado esquerdo. Todo mundo. Isso. Aí agora mexe esse bumbum, tá? Então a gente vai fazer flexionar direita, bum. Flexiona esquerda, dois. E agora trabalha, bum, bum. Ok? Então imagine uma de nós, virei, wings. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque junta. Somos, empina o bumbum. Direita, esquerda, desce, desce. Ok? Vamos do começo devagar? Vai lá, do começo. 5, 6, copinha as pontas. Aí, vai ali, ó. Aí, copinha as pontas. 5, 6, 7, e sei que você vai querer ser uma de nós. Wings, marca. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas empina. Invencíveis. Entenderam? Invencíveis. Ok? Vocês são poderosas, meus. Vai no começo de novo. 5, 6, 7. E sei que você vai querer ser uma de nós. Wings. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntos somos invencíveis. Eu, gente? Foi? Vamos devagar de novo? Não é pra desistir. Onde você vai? Aonde você vai? Você dança aí que eu vou gravar vídeo. Dança aí. Vai. 5, 6, devagar. E sei que você vai querer ser uma de nós. Wings. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Eita, deu? Última partezinha, gente. Só mais uma parte. Terminei lá o bumbum do creme. Bum, bum. Pelo lado direito de vocês, vocês vão girar de novo e falar wings.
Abriu de novo, é wings, são as wings, eu sou as wings. Alright? Agora a gente vai no funk. Vou marcar direita, esquerda, passa pra trás. Então, é aquele passinho do mundo, pra falar romano, não é passinho romano. Mas é 1, 2, 3. Pensem nisso, ok? Braço é só uma alavanca. 1, 2, são 3? 1, 2, são 2. São 2, né? É, wings. É só 2. São 2 só, gente. 1, 2, 3, 4. Passa, passa, marca. Faz aí. Calma, gente, muita calma. Passo, passo. Cadê os mães, os assistentes? 7 e 1, 2, 3 e 4. E marca, marca. Devagar, de novo. 5, faz de costas, tudo. 5, 6, daqui, ó. 7 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7 e marca. Olha, gostei, tá bem, rainha. Já gostei aqui, ó. Maravilha. De novo, 5, 6, 7 e 1, 2, 3, 4, e 5, e 6, 7 e 8. Todo mundo pegou esse passinho aqui, ó. Tchá, tchá, tchá. Pensa, direita, esquerda, direita. Ó, eu faço direita, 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 esquerda, direita e sobe. Isso, né? Faz 5, 6, 7 e ou oh, e direita, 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 esquerda, direita, só. Aí tem mais um, tchum, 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 tchá. Sim, sim, mas ok, gente, isso foi, tá ok? Eu preciso ouvir um amém. Obrigado, vai de novo, de novo. 5, 6, 7 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E o braço ele vai aqui, ó. Vocês estão magicando por aí, ó. Magia, wings. Tá? Vamos do começo devagar? 5, 6, 7 e. De novo, por favor. Deu branco. 5, 6, 7 e. Sei que você vai querer ser uma de nós. E wings. Quando damos nossas mãos, nós estamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Wings. É tão bom poder sorrir e ao mundo iluminar. Olha, vocês estão boas, só que era aquela formação ali, ó. 5, 6, no começo eu fui. Sei que você vai querer ser uma de nós. Wings, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos. Vem! Wings, é tão bom poder sorrir e ao mundo iluminar. Venha se juntar a nós voando. É hora de voar agora. Vai lá. Prepara a posição, position, iluminar. Terminou, iluminar lá. Terminou, iluminar bonitinho. Entendi, tá bom? Entendi, coreógrafo. Vai lá, iluminar, para de iluminar. Vai descer quadril, desce quadril. Girando aqui, ó. Girei. Gira para o lado esquerdo, né? Tô aqui, iluminar. Pisei a direita, girou para o lado oposto. Ok? Todo mundo conseguiu fazer esse girinho? Aí mexe o bumbum 4 vezes. 2 com a mão no pescoço, 2 sem a mão no pescoço. Então, ó, faça lá. 5, 6, iluminar. Venha se juntar a nós. E, alright? Deu, gente? De novo. 5, iluminar. Venha se juntar a nós. E agora voa, gente. Voa. Faz a bailarina, isso, desce, arrasou. É isso. Direita por cima, esquerda aberta. Alright?
Vamos devagarzão no começo de novo? 5, 6, 7 e sei que você vai querer ser uma de nós. Wings, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntos somos invencíveis. Wings, é tão bom poder sorrir e o mundo iluminar. Vem assim juntar a nós, voando. Aí a gente volta ao final. Wings, fantásticas. Gente, deu? Eu quero todo mundo fazendo pra gente gravar um vídeo bonito. Vai mais uma? E aí a gente começa a fazer com música. Gente, só uma informação. O pessoal do cosplay faz a fila aqui do ladinho. Tá? Quem for do concurso de cosplay, comece a fazer a fila aqui, ó. Tá bom? No lateral do palco. Vamos lá? Junta aqui, tchits. Façam de costas, por favor. 5, 6, 7 e sei que você vai querer ser uma de nós. Wings, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Wings, é tão bom poder sorrir e o mundo iluminar. Venha se juntar a tinha que dar, né, gente? Lu, tem como colocar devagar? Sim. Gente, vai lá, ele vai colocar a música ainda um pouco mais lenta, tá bom? Vai, sim, seis, sete, solta o som.
Gente, eu quero uma coisa bem Wings mesmo. Quem é sua bias no Wings? Não sei. Não sabe quem é Wings. Quem é sua bias no Wings? A musa. Olha a musa, é ela. Quem é sua bias no Wings? Musa, musa de novo, quem é? Só porque ela é asiática, gente. Quem é o Solar? A Tecna. Ó, a Tecna aí, viu? Quem é o Solar? A Flora. A Flora, quem é o Solar? Tu. Sou eu, muito obrigado. Quem é o Solar? Ela. Ó, vai. Letícia. Letícia? Não. É sua bias do Wings. Não tem bias do Wings. Sua bias do Wings. A musa. A musa, ó. Quem é dele, sua bias? Fala a cor do cabelo. O nome da minha é a Blue. É a Blue. Sua bias tá arrasando, vai. A Aisha, porque ela foi esquecida. Sou eu, ela foi esquecida. Na verdade, me colocaram de Blue porque não tinha Aisha. É, vem com essa, já perguntei. Quem é sua bias? Gente, vamos lá. Tá a produção do vídeo? Tá play na música aí, perfeito? Gente, faz uma formação de Girl Generation, pelo amor de Deus. Vem pra frente. Vai lá, gente. Quem se sente mais confiável, vem mais pra frente pra ajudar os amiguinhos. Desfile cosplay, cadê vocês? Senão a gente vai ganhar também. Essa Sailor Moon aqui. Cadê você? Vai. Prepara. 5, 6, 7, solta o som. Vamos fazer um random play de K-pop com eles aqui? Só que cadê Lucas? Vai lá pra mim, não, só uma vez. Vai lá pra mim. Coisa a velocidade, que a coisa é sendo rápida. É, Wings. Vamos ver aqui. Sim, não, eu quero ver. A gente vai zoar porque é velocidade agora. Eu quero ver duas vezes mais rápido. Vai, os três. Vamos os três aqui, gente, pera aí. Duas vezes mais rápido. É eles, vai, eu quero ver, eles conseguem. Filma pra mim isso, pelo amor de Deus, não perde essa cena. Gente, me deixa orgulhoso, pelo amor de Deus. Vamos ver. Pode? Vai! Ajuda todo mundo, vocês também, gente, vai. Oxi, é possível, vocês viram que é possível dançar, então confio em vocês. Prepara, desfile cosplay, cadê vocês? Façam a fila aqui do lado do palco, gente. Prepara, gente, bem bonita, hein? Estica esses braços. 5, 6, 7, foi! De verdade, de coração, que vocês terem participado do workshop, de verdade. Saiam dançando Wings por aí. Muito obrigado, gente, muito obrigado. Beijos, galera, gostaram? Obrigado. E é isso aí, gente, espero vocês numa próxima. Let's go!